Oi, gente, esse é o canal Bruna Bells Crochê e seja muito bem-vindo. Olha só que maravilha esse joguinho de cozinha que eu acabei de terminar. Quatro peças que a moça me encomendou, uma capa de botijão de gás, uma passadeira e dois tapetinhos. Olha só, deixa eu passar para vocês quanto eu gastei. Eu gastei três rolos dessa cor aqui, o caqui. Tá bom? Eu gastei bem pouquinho desse marrom, tá? Gastei um pouquinho do 100 gramas mais ou menos para cada tom de flor, né? Que eu gastei fora, Amy. Sai pra lá. Eu gastei umas 100 gramas do laranja, né? Umas 100 gramas do cru para fazer a flor e umas 100 gramas do vinho também para fazer a flor. O que você quer, ô, sua chata? Vai pra lá. Gastei também umas 100 gramas mais ou menos do verde para fazer as folhas, tá? Aí, no total, eu gastei, igual eu falei, três rolos desse daqui, que é do rolo de 600 gramas, tá, gente? Não é do de 1 quilo, eu só uso de 600 gramas. Para fazer esses daqui, todos os quatro para fazer, eu gastei três rolos, lembrando. Então, o tapete ele ficou pesando 370 gramas, a passadeira 630 gramas e a capa de botija 450 gramas, tá bom? Se você for fazer o jogo completo, eu aconselho aí comprar os três rolos de 600 gramas que dá para fazer tranquilo, tá? O tapete ficou medindo. Esse daqui, ó, ficou medindo 74 centímetros por 50 centímetros. A passadeira ficou medindo 124 por 50 também, tá? Ficou no tamanho certinho aí do jogo de cozinha. Com um pouquinho a mais, né? Pro caso de dar a diferença depois que lavar. Fiz 13 flores, né? 12 mais uma, que ali no canto da passadeira eu botei só uma. Então, ficou 13 flores, você tem que fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 botões e 22 folhas para fazer o jogo de cozinha. Então, é isso, eu vim mostrar para vocês. A videoaula para ele está aqui na descrição. São três videoaulas, uma videoaula para capa de botija, uma videoaula para o tapete e passadeira juntos e uma videoaula que eu ensinei a fazer a flor, a folha e o botão, tudo junto, tá bom? Não gosto muito de dividir as videoaulas, que eu acho que fica enjoativo. Aí eu faço tudo em uma só mesmo, que fica grande. Os links para eles estão todos aqui na descrição, tá bom? A capa de botijão é aberta, é a primeira capa de botijão que eu faço para o canal. Jogo de cozinha, se eu não me engano, é o segundo. Já tem uma videoaula aí de um jogo simples que eu fiz. E é isso, gente. Eu vim aqui para mostrar para vocês como que ficou. Esse jogo aqui, eu vendi ele todo, as quatro peças, por R$ 250. Eu acho que é só, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Se tiver interesse de fazer, vai lá, clica no link e faz. Manda foto pra mim no Instagram que eu vou gostar bastante, tá bom? E é isso. Falando nisso, as redes sociais estão aqui na descrição, tá bom? Facebook e Instagram. Só clicar no link que vai direto. E não se esquece, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para receber as notificações que tá saindo bastante videoaula, tá bom? Vou começar a gravar um trilho de mesa agora, diferente do que eu já fiz, mas é bem parecido. Então, é isso, gente. Fiquem com Deus e beijão!